Garrado na chuva, plena 7 horas da manhã e o tempo tá escuro, hein? Escuro de chuva, olha aí como é que tá o negócio. O trem aqui tá invernado. Água pra dedéu. E aí, como é que tá aí no estado de vocês? Como é que tá na cidade de vocês? Tá chovendo aí? Coloca aí no comentário de que lugar você é, que região que você é, se tá chovendo, não tá chovendo. Fala comigo. Dá um apito de lá que eu dou um apito de cá.